Vamos, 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 v
Uma corrupção da Bafisa. Medieval. Thank you.
Oui, bah rigolez pas. Vous, só de olhar parece muito quente.
gosta mais é de piau. Isso é que é bicho. Melhor que as burguesas. Ouviste? Não digas uma coisa. Tu não digas uma coisa dela. Desculpa, vi. É, não sei como andava. Então, mas aí tem que ter o outro bilhete para mostrar. Vamos lá, vamos lá. Sabem para quem são estes quatro bicos? Agora vai matar os bicos, sabe? Não, não, não. Mas tem as equipações de todas as pessoas. Mas está alto. Já mexe os dedos mesmo. Brutal. Tu quer como é que eu posso parar para tirar uma foto? Para ser a luz. Calma, calma. Aperta mais.
mais, mas é que isto para mim cá já deve fazer muita batalha. Chega outro, pronto. Thank you.
Thank you.
Hey, look, we're on the fridge. Olha, aquele anfiteatro é onde está a barra. Quando é que entra assim? Vamos lá. Thank you.
Talvez não tenhas entendido bem o meu português. Eu disse boa tarde. Gentis damas e nobres cavaleiros, a minha graça é Dom Garibaldo II e estou aqui como juiz de liça, amando del rei Dom Dinis, primeiro do seu nome, a juizar a contenda muito gravosa que aflige o nosso reino faz 2 anos. Como todos sabeis, do casamento del rei com a rainha consorte Dona Isabel, apenas resultou um filho barão, Dom Afonso. Ora, seria ele naturalmente o sucessor do reino, não fosse a preferência del rei Dom Dinis por outro dos seus filhos, nascido fora do seu casamento. Ora, Dom Afonso, seu filho legítimo, não achou por bem que o sucessor do reino de Portugal fosse um filho bastardo e abriu uma guerra civil contra o pai que nos aflige faz 2 anos. Decidiram pai e filho que seria hoje, esta tarde, nesta liça, que se resolveria de uma vez por todas essa contenda. Ambos contrataram cavaleiros mercenários para os defenderem e será hoje, através de um torneio de armas e a cavalo, que se escolherá o próximo sucessor do reino de Portugal. Apresentado está o motivo desta contenda, vamos estar agora a apresentar os cavaleiros que se aprestaram por cada causa. Empeçarei por apresentar os cavaleiros a mando de Dom Afonso, filho legítimo del rei. Senhoras e senhores, o primeiro cavaleiro vem de terras cerca da vila de Óbidos, cavaleiro galhardo e bravo, adestrado desde criança nas lides das armas e da guerra. Aplaudi Dom Pereira de Torres Vedras! O próximo cavaleiro, também ele amando, Dom Afonso. Senhoras e senhores, não vos deixais enganar. É um cavaleiro mercenário que mata sem pensar 2 vezes a quem pagar mais. Aplaudi Dom Francisco Dias! E a cavalo, alto representante desta causa, cavaleiro mercenário vindo das terras de Inglaterra de propósito para esta contenda, senhoras e senhores, o muito afamado e garboso entre as donzelas de toda a Europa, Sir Richard of York! Passarei agora a apresentar os cavaleiros pela causa del rei, seu filho bastardo. Senhoras e senhores, o primeiro cavaleiro, apesar da jovialidade, é um cavaleiro bravo, com provas já dadas em batalha ao lado del rei. Aplaudi Dom Pedro da Maia! Amanhã, amando del rei, o próximo cavaleiro é um cavaleiro famoso e bravo, reconhecido no nosso reino pelo seu fraco temperamento. Reza a lenda que uma vez matou 100 mouros com os seus próprios punhos em batalha. Senhoras e senhores, Dom João da Meia! Cenário vindo das terras da Gália. Senhoras e senhores, Dom Pierre de la Guerra! Nos auxiliarão nas provas esta tarde, o Ramirinho e o Geraldinho.